Hoje é dia de estreia do programa Dicas da Lola. E nada melhor do que estrear o programa falando de realização de sonho, né, gente? Então, tô aqui na Clínica de Estética Essencial, onde eu me preparei esteticamente e nutricionalmente também. Vou mostrar tudinho pra vocês, passo a passo. E vou mostrar também tudo sobre a minha fantasia, tudo sobre a Imperatriz Leopoldinense, essa grande escola que eu desfilei também. E Nelcimar Pires vai estar falando tudinho pra vocês da fantasia dele de destaque. Confiram aí. Oi, gente, estamos aqui na Clínica Essencial com Luciana, que é sócia proprietária aqui da clínica e fisioterapeuta também, né? Então, Luciana vai falar um pouco sobre a Criolipólise, esse aparelho que veio aí para revolucionar, né? E bombou agora no verão. Fala um pouquinho sobre a Criolipólise pra gente, Lu. Então, gente, esse aqui é o nosso aparelho Criolipólise, tá? Ele é um aparelho de alta tecnologia, ele serve pra gordura localizada, aquela gordura difícil de tirar, de abdômen, gordurinha do sutiã, que a mulherada sempre tem uma dificuldade de tirar. Então, o que, que ele faz? Ele faz um congelamento da célula de gordura e quando ela congela, o organismo, nosso próprio organismo, ele elimina essa célula. Então, ele eliminando essa célula, você consegue uma redução até de 25% do percentual de gordura no local que você fez o procedimento. É, ótimo, Lu. Então, a curiosidade da galerinha aí de casa é se ele dói. Ele dói, Luciana? Não, ele não dói. É um procedimento indolor, tá? O que acontece assim, quando você coloca o aparelho, ele faz uma sucção. Então, assim, é um incômodozinho nos primeiros 10 minutos que você logo já não sente mais nada. O local adormece. A gente tem uma manta protetora que protege o local, que não deixa acontecer nenhum tipo de acidente, como queimadura. Então, a sua pele, ela não entra em contato com gelo. Então, assim, tem uma manta que protege a sua pele, a gente acopla o aparelho, ele faz uma sucção da sua pele e aquela gordura que você não quer mais, ela entra toda dentro do aparelho e ele faz um congelamento dessa gordura. Nossa, maravilhoso, né, gente? Então, eu fiz agora pro preparo pro carnaval e amei. Na verdade, eu fiz ele 3 semanas antes do meu objetivo, né? E foi necessário somente uma sessão. Eu amei o resultado. Claro, teve uma reeducação alimentar também junto, né? Porque você também não só faz o aparelho e acabou. Você tem que fazer. E também associei outros aparelhos, que daqui a pouco também a gente vai falar de outros aparelhos também maravilhosos aqui da Essencial. E é isso, né, Lu? A gente já falou um pouquinho sobre a Criolipólise, daqui a pouco a gente vai falar da radiofrequência. Então, gente, agora vamos falar da radiofrequência. Explica pra gente, Luciana, o que que a radiofrequência faz e qual o benefício? Então, gente, esse aqui é a radiofrequência, foi um dos aparelhos também que a Letícia usou na preparação dela pro carnaval. Então, ele trabalha a flacidez e a celulite. Então, assim, ele é um aparelho que você tanto pode usar o manípulo corporal e facial dele. No caso da Letícia, a gente usou o manípulo corporal, que a gente trabalhou aquela parte de coxa, interno de coxa, posterior de coxa, bumbum, que a gente usou para poder trabalhar a flacidez e a celulite. Então, ele estimula o colágeno, ele faz um estímulo do colágeno através do aquecimento e aí com esse estímulo de colágeno você consegue modelar melhor o corpo, você consegue trabalhar bastante flacidez, diminui muito a flacidez, a celulite, a gente consegue dissolver aqueles nódulos que incomodam a gente de celulite, ele é um aparelho muito usado para esse tipo de coisa. E a gente gosta também de associar ele com o pump, que é um outro aparelho, né, que é a febre, é o pump, que é o aparelho usado para modelar o bumbum, né? Que também a Letícia usou ele, foi um aparelho muito legal. Então, assim, basicamente a radiofrequência é o queridinho das mulheres. É verdade, gente. Então, só vou falar um pouquinho que eu também gosto muito do pump. Eu usei o pump na região dos glúteos, né, que é bem famosinho agora no preparo pro carnaval. Eu usei ele intensamente, 3 semanas antes também, que é maravilhoso, associado à radiofrequência também. Thank you.
Estamos aqui com a nutricionista Denise Cardoso e ela vai contar um pouco pra gente como que foi o meu preparo pro carnaval, hein? Denise, agora você me fala, como que foi toda essa alimentação minha? Como que você preparou esse cardápio? Como que foi essa restrição alimentar também que eu fiz, né, um pouquinho? Me conta um pouquinho para poder o pessoal entender. Então, o planejamento alimentar de Letícia foi de acordo com os objetivos dela, né? Nos meses antecedentes ao carnaval, a alimentação dela foi com aporte maior de calorias, de proteínas, de carboidrato, visando o ganho de massa muscular. De acordo com o que se foi aproximando do carnaval, a gente reduziu essa ingestão de calorias para favorecer a redução de gordura localizada e a maior definição muscular. Então, gente, no caso, eu comecei 3 semanas, né, Denise, já com acompanhamento mesmo, com uma restrição maior, com planejamento. Na verdade, eu já faço um planejamento há meses, mas 3 semanas já foi focado na alimentação e de acordo com a minha necessidade mesmo, com manipulados, né, com treino mais puxado. Conta um pouquinho pra gente como que foi essa sua prescrição também de manipulados, como que foi o cardápio também do meu dia lá no dia do desfile. Conta um pouquinho. Então, no caso de Letícia, a gente usa alguns manipulados porque a rotina dela é muito, muito cheia, ela trabalha bastante, então às vezes fica difícil seguir a rotina certinho de alimentação e de atividade física, né, devido a tantos compromissos. Então a gente utilizou alguns manipulados sim para favorecer o ganho de massa muscular e redução de gordura, né, prevenção, né, porque a Letícia não tem gordura localizada. E durante a semana do carnaval, a gente já restringiu alimentos mais gordurosos para evitar possíveis desconfortos gastrointestinais. A gente aumentou também a ingestão de água para prevenir a retenção de líquido, né? E a gente fracionou mais as refeições para que ela não tivesse essa distensão abdominal, ficar mais sequinha, digamos. Que na verdade no dia, né, eu fiz uma alimentação mais, assim, com excesso mais de líquido, né, e frutas, para não comer coisa muito pesada, vamos dizer, né? A gente não pode comer coisa pesada no dia. E graças a Deus deu tudo certo lá na avenida e ficou maravilhoso. Você pode passar alguma dica de como dar início a uma dieta? Todo mundo assim, vou começar na segunda, a segunda que nunca chega, né? Passa um pouquinho pra gente, como dar início a uma dieta? Então, primeiramente, para ter uma rotina mais saudável, ficar assim, mais feliz com a questão estética também, o ideal é evitar produtos e alimentos industrializados, com muito sódio, comer mais alimentos naturais mesmo, frutas, legumes, verduras. E para indicações individuais mesmo, procure um nutricionista, que o nutricionista é o profissional capacitado para planejamentos alimentares. E isso é muito individual. Então não adianta pegar dieta com amiga, com primo, porque o que serve para um não funciona para outro. Então, gente, procure o seu nutricionista, porque tudo é de acordo com cada pessoa. A prescrição que a Denise faz para mim não é a mesma que vai fazer para você. Então procure o seu nutricionista. Estou aqui no ateliê de Nelcimar Pires, esse grande estilista. Falou em Nelcimar Pires, né? Você lembra de quê? De carnaval, de noiva. Então, Nelcimar, me fala um pouco do carnaval, desse sonho que a gente viveu agora na Imperatriz, né? Que para mim foi uma realização de um sonho. Primeiramente, eu tenho que te agradecer por ter realizado esse grande sonho. E fala um pouco da sua fantasia, essa fantasia linda que ganhou destaque no carnaval. Fala um pouco pra gente. Letícia, é até muito difícil falar, né? Você presenciou, você vivenciou em estar naquela avenida maravilhosa. Então você mesmo vai poder dizer, Nelcimar, o que é aquilo? Você imagina eu passando, eu já passei por isso, que muito mais de 20 anos dentro do Carnaval do Rio, e é sempre uma emoção nova para você ver. Fala um pouco pra gente que primeiro foi feita a criação do faraó,
lá com o pessoal da Imperatriz e chegando aqui, você teve que montar a fantasia por cima do desenho deles, né? Isso. A gente que é destaque fica ansioso, aguardando o dia de receber o figurino. Então eles fazem um estudo do que vai ser o enredo, o que, que nós vamos representar, e tendo essa certeza, eles vão lá, criam um modelo e entregam a você. Então ali você vai pegar aquele croqui e vai dar vida a ele. Aí você vai montar para o corpo. Essa montagem eu entrego hoje na mão de Geraldo Lopes, que foi o responsável por uma boa parte da roupa. Claro, me meto muito, que eu adoro, né? Mas o Geraldo, ele fez essa obra-prima, que é a cabeça, e muitas partes da roupa já está guardado para o dia da minha premiação, que vai ser em maio, que eu vou receber o prêmio de melhor destaque da Marquês de Sapucaí. Isso aí é maravilhoso, né? A gente revela uma imagem que é o retrato do luxo na avenida. Olha o esplendor da fantasia de um dos destaques da Imperatriz Leopoldinense, Neucimar Pires, que é colecionador de vários concursos no Rio de Janeiro. E aqui ele está arrasando no carro como um faraó do Egito. É uma fantasia que é de uma exuberância. Coisa, isso, olha lá. As cores também, a exuberância, desenho, e as cores, né? Tudo. Tudo lindo. Até a iluminação ajuda. Coisa ali. Linda, é? Lindo. Esse verdão, gente. Então confiram aí as imagens que eu estou desfilando nesse dia tão lindo, realizando um grande sonho, e as imagens de Neucimar Pires como o grande destaque.